Bom dia, meus amores, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais um vlog no canal. E a Samira tá aqui no carrinho. Gente, eu tô com olheira, vocês acreditam? Ó. Mas é porque assim, né? Com o bebê não dá pra dormir direito, não, gente. Por mais que o bebê durma, ele vai acordar de 3 em 3 horas. Não tem jeito. Samira, essa noite dormiu meia-noite e pouca. Aí ela acordou 2 e pouca da manhã. Depois ela acordou 4 e pouca da manhã. E depois ela acordou 7. Quase não. 7 não, era 6 e pouca. 6h20, a Alice estava saindo para trabalhar. E depois eu consegui fazer ela dormir mais umas meia horinha, daí ela acordou e agora já são 10h20. É o horário que eu dou banho nela. Só que eu tô um pouco atrasada. Eu consegui fazer as unhas, vocês acreditam? Ó, fiz a unha da mão, fiz a unha no pé, vou mostrar para vocês, peraí. E daí eu vou ter que guardar as coisas que estão ali ainda. Eu fiz ontem, enquanto a Alice chegou, ele ficou com ela pra mim e eu consegui terminar. Ela dormiu bem ontem à tarde. Olha só que maravilha. Eu consegui fazer a unha do pé, meninas. Ali ainda estão as coisas que eu usei. E aqui está essa menininha. Tá chupando o bico, mas ela custa pegar o bico. Quando pega, foi cuspindo pra fora. Eu deixei ela aqui no bebê conforto, no carrinho, porque fica mais fácil pra eu olhar ela do que eu colocar ela lá no piso. Eu tô dormindo, gente. Daqui a pouco eu acordo de novo. É isso. Então, 15 para uma e eu não consegui fazer nada. A única coisa que eu consegui fazer, pra mim, não dizer que eu não fiz nada, foi trocar de roupa. Tirei o pijama e coloquei a Samira pra dormir. Né? Dei mamar pra ela e ela dormiu. Por enquanto ela está dormindo. Tem 2 minutinhos que eu coloquei ela lá. Parabéns para as mães que têm mais de um bebê em casa. Que tem pouca diferença de idade, porque como já é difícil, imagina mais de um. Gente, tá difícil. Tá muito difícil a rotina. Assim, eu tô amando. Nossa, assim, muito feliz, graças. Só tenho a agradecer a Deus pela saúde da minha filha, por tudo, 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 tudo. Mas a gente não pode fingir que é tudo mar de rosas, porque não é, não é. É muito cansativo. Eu estou desde 6 horas da manhã por conta dessa amiga. Nem os meus dentes eu consegui escovar. E eu só tomei café porque a minha mãe trouxe um pão e um café pra mim. Porque senão eu não teria comido até agora. Então eu vou ver o que eu consigo fazer. Porque o Alisson ainda não chegou. Já 15 pra 1 ele não chegou. E assim, ele me ajuda demais. Ele me ajuda não, ele participa muito. Então, para as mães também que não tem ajuda do pai. Não tem pai pra poder auxiliar. Também estão de parabéns, porque, meninas, se vocês namoram, estão casados, ainda não tem filho, o marido fala que não vai fazer, não tenha filho, porque vocês não vão dar conta. É muito cansativo, tendo uma pessoa para ajudar, imagine não tendo. Então, é complicado falar não ter filho, né, porque, isso gera uma polêmica, mas, enfim. Graças a Deus eu tenho a ajuda do Alice quando ele tá em casa, minha mãe também me ajuda muito. Mas quando eu tô sozinha com ela, eu passo um perrengue, um perrengue. Mas vamos lá, vou tentar dar uma organizada na sala, arrumar minha cama e escolher a minha roupa pra me sair à noite, porque senão vai dar um horário arrumar e eu não decidi que roupa que eu vou usar, se serve, se não serve. Então chega de conversa e vamos ao trabalho.
Bom, deixa eu atualizar vocês. Já são 3 da tarde. Eu consegui pegar a roupa dela no varal, colocar outra roupa lá. Já almocei. Olha, está lá no quarto com ela, fazendo ela dormir. E ele lavou as vasilhas que tava na pia pra mim. Só ficou uma ali no fogão, porque homem já viu, né? Bom, vim finalizar o vídeo pra vocês, 00:38. Eu não consegui gravar mais nada, a gente foi pra festa já voltamos, tô super cansada, doida pra dormir, já tô até de pijama. Foi muita correria, gente, pra arrumar. É a primeira vez que eu saio, assim, pra uma festa depois que a Samira nasceu, e é uma correria pra me arrumar. E ao mesmo tempo ela tá chorando, querendo mamar, e eu tenho que arrumar ela, e o Alisson ajuda, e faz isso, e brilha o presente. Meu Deus, é uma loucura, loucura. Mas deu tudo certo. E eu queria ter tirado uma foto com a Samira no colo, mas não rolou. Ai, que sono. Alice foi devolver o carro pro pai dele, porque, como vocês sabem, né, a gente usa o carro do meu sogro, porque a gente tá sem carro. E eu vou pegar o berço dela, que tá aqui no quarto dela, e eu levar pro nosso. E ela tá dormindo no bebê conforto. Meu batom já tá saindo. Ai, meninas, espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Como eu falei, semana que vem eu pretendo fazer... Nossa, tô com muito sono. Pretendo fazer vídeo do pós-parto pra vocês, contando como que foi o relato, na verdade, o relato do parto. Ah, um grande beijo, quem não é inscrito no canal, quem é novo por aqui, é a primeira vez que tá assistindo o vídeo, se inscreve aí, clica em gostei. Ah, ativa o sininho, eu vejo todo mundo falando isso nos vídeos que eu assisto, né, pra vocês receberem as notificações. Então, não deixem de ativar o sininho, compartilhe o vídeo se possível, comente. Eu queria pedir sugestões de vídeo pra vocês, que vocês querem ver aqui no canal. Vai ser um pouco repetitivo os vídeos, porque eu tenho feito poucas coisas durante a semana. Mas o que eu faço, eu mostro pra vocês. Então, o vídeo de hoje foi isso. Então, chega de falação e tchau. Beijo.